Estamos aquí para hablar de la sexta edición del Black Friday Frontera, que se ha iniciado con el señor, la presidencia del señor Pedro Bondiman y Eduardo Gaona. Ese evento comenzó a 6 años con la parceria das duas associações comerciais de Pedro Juan Caballero e Ponta Porã. O Black Friday, a partir daquele ano, o ano de 2013, passou a fazer parte da história de Pedro Juan Caballero e Ponta Porã. E mudou para sempre aquilo que era a visão que eu tinha, inclusive, que era ficar esperando os clientes virem até nós. Falando sobre o Black Friday, nós podemos dizer que o Black Friday é o melhor, o maior evento que nós conseguimos realizar ao nível de comércio, tanto em Ponta Porã quanto em Pedro Juan Caballero. Em relação ao faturamento ou em relação ao público que vem nos prestigiar, a cada ano vem aumentando. Mas nenhum outro evento, nenhum outro feriado traz tantas pessoas quanto o Black Friday. O Black Friday, cada ano, ele não aumenta apenas 300% no faturamento. Então, por exemplo, um final de semana que a gente está acostumado a vender 100, a gente vende 300, 400. Então é 300% de aumento durante o Black Friday. Mas não é apenas isso. Eu tenho percebido que por participar do Black Friday, a minha empresa se torna cada vez mais conhecida e as pessoas voltam aqui, principalmente no final do ano, quando as vendas são melhores. Este ano, temos um grande propósito, la de alcançar lo que fue el primer año. Ese evento que va a acontecer, Black Friday Frontera 2017, do dia, en Pedro Juan Caballero, do dia 7 a dia 10 de setembro, y en Ponta Porã, no dia 8 e 9, que serão sexta e sábado. O período do Black Friday ser aí no mês de setembro ajuda muito a gente. E agora com essa mudança, já faz 3 anos que nós estamos começando no início do mês de setembro o Black Friday, né? Pegando dia 7 de setembro e pegando esse final de semana. O que tem sido ainda melhor, porque aí já pega as pessoas no início, né, do mês com dinheiro na mão. O grande diferencial é a propaganda e a publicidade. E o nome do participante vai aparecer na divulgação, vai aparecer nos cartazes, nos panfletos, na TV, na rádio, na mídia, nas redes sociais. Todo o trabalho que está sendo feito é difícil que uma empresa fazer sozinha. A esse efeito, hemos contratado a empresa HS Comunicaciones, quienes se encargarão de divulgar o Black Friday. Recomendo bastante o Black Friday, digo, participando do Black Friday a gente consegue evoluir muito, consegue ter a nossa empresa mais conhecida, consegue ser mais conhecido pelos clientes, o turista gosta de promoção, mostra aí que quem participa do Black Friday jamais fica para trás, sempre é o primeiro a ser lembrado. E eu acredito que é todo o comércio, a cidade em si, ela fica lotada de gente, fica cheia. O evento é bom. Traz muitas pessoas aqui para a fronteira, nós já sabemos disso. Melhora o movimento do comércio, de todos os participantes. E interessante que ele é abrangente. Ponta Porã participa, Pedro Juan participa, o comércio participa, os restaurantes, hotéis, postos de combustíveis, prestação de serviço. Então essas pessoas que vêm para cá acabam fazendo um movimento geral. E é isso que a gente quer com esse evento, né? Aquecer o comércio, desenvolver o município dos dois lados, gerar mais emprego e gerar renda para os empresários que acreditam nesse evento. Já estamos na sexta edição do Black Friday. As primeiras 5 valeram muito, onde muitas pessoas fizeram muito proveito. Os comerciantes que participaram, certeza que levaram proveito, especialmente aquelas pessoas que aderiram à ideia e praticaram mesmo os descontos que foi prometido. Eu visto a camisa sempre, estou sempre aí articulando, ajudando, contribuindo, porque eu penso que se mais comerciantes fizessem o mesmo, as nossas empresas seriam bem mais lembradas, né? E estaríamos chegando a mais, muito mais pessoas, né? Eu convidaria, ou acho que deveria todo mundo, todas as empresas, todo o comércio, também entrar nessa promoção. Então, eu motivo os comerciantes aqui em Pedro Juan Caballero a participar no Black Friday, porque quanto mais empresas participam,
então o evento vai ter mais sucesso. Que se todos nós estivermos juntos e unidos, o Black Friday vai ser o melhor de todos os tempos. E a nossa esperança esse ano também que o movimento seja maior que o ano passado. Então eu estou assim animado demais, porque o ano passado superou todas as nossas expectativas, né? É, nós conseguimos 30% a mais do que nós esperávamos. Então a gente planejava vender 300% a mais, vendemos 400%. É uma oportunidade para que todos participem e façam proveito. Isso se pode lograr solamente contando com tu apoio, senhor comerciante, senhor industrial, que nos está assistindo. Aproveito a oportunidade para convidar todos os empresários e comerciantes de todos os segmentos do comércio de Ponta Porã, que eu tenho certeza que aqueles empresários que aderirem e acompanham terão um grande sucesso. Se pode lograr o objetivo juntos, porque juntos seremos mais e seremos fortes.